Primeiramente, vamos para a parte visual. Temos aqui a filmagem original. E agora, fiz o rastreamento do movimento da mão. Agora entra uma coisa que eu sempre pensei. Veja se eu tenho razão. Devido ao calor gerado, deveriam existir ondas e distorções ao redor do sabre de luz. Nesta etapa, tentei deixar bem próximo ao efeito do filme. Agora, seguindo a minha ideia sobre as distorções devido ao calor gerado ao redor, temos o seguinte resultado. Adicionando animação e simulando o efeito de flare na lente da câmera. Eu peguei, tentei imitar com a voz e depois, usando o programa de computador, apliquei efeitos. Temos o resultado final.